A VSDATA ela é uma empresa bem especializada em infraestrutura que buscou a parceria com a Run2biz para mudar um pouco o foco dela e entrar no mercado mais de soluções e a parte de software na área de negócio dos clientes. Então a gente acredita que a parceria vai trazer muitas novas portas para a empresa e muitas novas oportunidades. Estamos muito otimistas.